Ah, como trabalhar esse casal? A questão é o seguinte: como é que vai trabalhar? Não sei. Eles tomaram a decisão, eles fizeram isso. Isso é algo que é uma motivação. Eles vieram para trabalhar isso. Se eles não têm motivação para trabalhar isso, você não trabalha. Você não está aqui para salvar o mundo. Então, se não tem motivação para ter filhos, então não posso fazer nada. Se eles não vieram nem com queixa, eu não posso ficar indo para o mundo e ficar identificando então os problemas e tentar resolver. Você só resolve, você só consegue resolver quando o cliente tem motivação. Por quê? Porque você faz 50% e o cliente faz 50%. Você não tem motivação nenhuma para mexer nisso, esquece, porque ele não vai. Você pode fazer o que você quiser. O profissional só tem 50% de responsabilidade sobre o efeito. Só. E o cliente tem os outros 50%. Se os dois trabalharem juntos na mesma direção, a solução geralmente é boa. O resultado é bom. Agora, às vezes tem clientes que têm motivação. Vou buscar um profissional. Esse profissional, ao invés de seguir para este lugar e ajudar o cliente a ser saudável, muitas vezes esse pseudo-profissional pode utilizar uma dinâmica assim: ah, eu vejo você como fonte do meu dinheiro. Isso aí é um profissional que está ajudando? Claro que não, e está cheio de profissionais assim. Então, às vezes o cliente tem motivação, encontra profissionais estranhos por aí que estão de olho no dinheiro e não vão ajudar. E aí esse pessoal fica perdendo tempo, dinheiro e qualidade de vida, ficando numa coisa dessa, achando que está em boas mãos. Então, como você vai trabalhar? Se eles têm motivação, se eles realmente vão procurar profissionais adequados, aí o profissional faz a parte dele e os clientes fazem a parte de identificar o que está acontecendo. Eu já peguei um monte de gente assim, só que eles vieram com essa dinâmica. Eu falo assim: ah, eu não quero ter filho, eu não quero por quê? Deixa eu ver o que acontece. Eu vou ver qual é o problema que está por trás dessa opção. É uma opção natural? Não, é uma opção não natural. Só isso. Se a opção é não natural, é porque tem algum enrosco sistêmico acontecendo. Só isso, porque a vida foi bloqueada. Então, eu estou tomando uma decisão da vida não tomar sequência. E posso, às vezes, fazer isso até consciente, que é tanto problema que tem na minha família que é melhor nem seguir em frente. Pode ser. Não está errado, de repente pode ser. Mas não é o mundo, geralmente é a minha família.